aqui. Tem um macaquinho bem ali, gente. Bem aqui tem um macaquinho, ó. Bem aqui, ó. Ele tá que passa de lá pra cá, daqui pra lá. Aqui é cheio de biquinho. Cheio de macaco. Até foi a primeira que viu. Tava tomando café ali. Aí, mamãe, olha o macaquinho. Olha o macaquinho. Aqui deve ter muito. Olha ele lá. Menina, e eles não tomaram choque, não, meu filho? Deve que não, né? Porque eles ficam ali tão à vontade. Olha lá o outro. Cadê? Subindo. Ah, é. Vai vir encontrar com ele. Olha lá. Teté viu mesmo, né, Teté? Viu mesmo. Viu os dois juntos? Aham. Uhum. Tá juntinho. Sempre é o casalzinho. Deve estar tá com fome, mamãe. Deve estar tá com fome. Você quer uma bananinha, mamãezinha? Quer? Vem cá. Bom dia, amores. Vamos comer um cuscuz. Cuscuzinho com cafezinho. Ó, manteiguinha. Delicinha. Quer não, Teté, um cuscuzinho, mamãe? Cadê a Antônia, papai? Tá dormindo. Ah, não. Ele não tava aqui agora. Ele foi lá pro quarto, ó. Só foi lá fora. Não sei. Bastião, tem cuscuz. Manda logo, senão os meninos comem tudo. E ficou amarelinho esse cuscuz. Bem amarelinho. Obrigado, viu? Vamos comer o cuscuz. E o senhor descansou? Bom dia, amores. Bom dia de terça. Terça? Hoje é terça? Acho que é. Terça-feira. Bom dia, bom dia. Estamos aqui, já tomamos café. Acordei cedinho, fiz um cafezinho. Coloquei um cuscuzinho que a minha sogra já tinha preparado ontem, aí só foi colocar no fogo. Aí já tomamos café, já vimos até macaco, gente, no jardim da casa. Macaquinho, até foi a primeira que viu o macaco. Ela tava sentada tomando café. Falou, mamãe, olha o macaco. Aí ninguém viu, aí todo mundo ficou assim, meio acredita, não acredita. De repente eu vi dois. Muito bonitinhos os miquinhos, eu consegui gravar aí. Arrumar aqui agora a cama. Olha aqui o nosso ninho. Todo mundo dormiu muito bem, graças a Deus. Daniel passou um pouquinho de mal de madrugada com a barriguinha dele. Tá dormindo ainda lá no sofá. O pai dele acordou com ele passando mal e ficou com ele lá na sala pra ele ficar, né, melhor assim. Tá dormindinho ainda. São 6, 7, 8:30 da manhã agora. Vou arrumar aqui as camas, começar organizar as coisas. Eu acho que a gente vai sair daqui a pouco. O tempo tá chuvoso, tá abrindo o sol, mas tá chuvoso. Ontem caiu uma chuva à noite, mas tá tudo muito ótimo. Não tô reclamando porque estamos na praia e tá chovendo, não. Eu tô amando tudo do mesmo jeito. Eu sou bem caseira, se brincar eu fico o tempo todo dentro de casa. Deixa eu arrumar aqui minhas coisas agora. Manhã correndo, gente, bora pra praia. Todo mundo aqui na agitação se arrumando pra ir pra praia. Look praia agora, olha. Daqui a pouco eu vou ali no espelho mostrar pra vocês meu look praia. Ficou bem papagaiado assim, mas chega lá. Tem nada não, tem nada não. A gente traz tanta coisa que depois a gente fica perdido na hora de procurar. E por quê? Mamãe tem que arrumar filhinhos também primeiro, né? Então sobra pouco tempo pra mamãe e todo mundo fica falando que é a mamãe que demora. Vocês já viram aqui nosso guarda-roupa, gente? Olha que lindo nosso guarda-roupa. São tábuas apoiadas em cabos de aço lá no teto. Olha que legal. E ele balança, ó. Muito massa esse negócio. Muito bom, muito fácil de fazer pra... Boa ideia pra fazer em casa. E aí a bagunça se faz, né, gente? Não tem jeito. Malas pelo chão, minha bolsa nova. Vou levar essa bolsa aqui comigo. Onde tá meu documento, minhas carteiras, meus trem. E aquela ali com toalha e coisa pros meninos brincar com. Tem um baldinho de areia pra Teté também. E sim, bora. Bora pra praia. Pra onde o Teté vai, mamãe? Vamos pra praia. Todo mundo pronto, vai pra praia. Ei, solzão.
Deu um chuvão que nem parece que choveu, ó. Solzão. Eu nem vi essa chuva. Não viu, não? Não. De noite? Não vi, não. Eu não ouvi o barulho da chuva quando eu dormi. Tudo bem, acordou passando mal, né? Ah, o papai levou lá no sofá, tá bom? Quer mais difícil achando? Mas não é em toda a praia, não. É mais feio, vou ter que pagar R$10. Aí o outro é 50, parece. No vídeo lá falando. Aí o de 10 é estacionar e pegar. Olha lá, Tete, o mar! Olha lá no mar, lá na frente, que legal! Você tá vendo? Olha lá, olha lá o barco. Olha lá o barco. Olha lá o mar. Que lindo. É. Depois tá bom, né? Vender cuscuz. Bora vender cuscuz, tapioca. Olha a praia. Mozão tá de vermelho. Rapaz, hein, velho? Ah, pertinho. Dá pra vir até. Uau! Ai, amor! Vou quebrar meu pé no primeiro dia. Uau! Sentindo já areinha aqui nos pés. Que lindo! Tete! Olha que tanto de areia, mamãe! Calma, espera aí. Tira, deixa aqui, ó. Deixa bem aqui nesse cantinho. Então vamos pra lá. Daniel! Olha onde tá a sua sandália. Vamos bem pra casa, né? Que delícia! Que delícia! Deixa ali junto com a do Daniel. Eita, que água, hein, Tete? A faixa de areia é bem grande aqui. Tem um monte de cadeirinha, de coisinha, a família chegando. Que delícia! O Daniel é empolgadíssimo. Deixa aqui também, o baldinho aqui. Deixa aí. Trouxe. É bom? Talaram no marco, papai. Vidão, gente, vidão, ó. A gente já reservou aqui o nosso lugar. O sogrinho e sogrinha estão ali atrás. Cadê eles? Estão ali, ó. E aqui a gente já colocou até nosso lençolzão, vocês conhecem isso aqui? Eu trouxe meu forro de mesa, quer dizer, que era a rede que virou forro de mesa e que agora virou forro de areia. E Tete, você tá bem... Ai, sua conchinha, mamãe! Que linda! Deixa aí. Tá bom. Tete já tá ali brincando com... Você quer que a mamãe pegue um pouquinho de água pra você jogar aí? Papai tá lá com os meninos, ó. Tá lá, ó. Gente, eu vou filmar ali agora, aí eu vou colocar vocês aqui dentro. Aqui. Então o áudio não vai ficar aqui, bom, viu? Mamãe. Se eu falar alguma coisa e vocês aqui, não ouvirem, vamos ver só a imagem. É aqui embaixo. Deixa aí. Não, que enche de areia a mesa. Viu? Aí a gente vai lá agora, molha. Vou molhar o pezinho. Todo mundo já molhou, ainda não molhei. Mais coxa, você vai levar isso pra casa? Sim. Você tá feliz? Tete quer colocar o chapéu? Coloca o chapéu. Vem colocar o chapéuzinho. Tem uma coisa.
vai estar. Olha o Davizinho. Vou abrir de novo, Tata. Que delícia! Tá nadando cachorrinho! Olha o Davi nadando cachorrinho! Oh!
Vai mandar lá? Pessoa pobre, gente, não tem alergia à praia, ó. Não pode vir pra praia, nunca vem. Quando vem, dá alergia, olha isso. Tô pinicando todinha, coçando minha pele toda. Olha. Tô aqui, já saí, nem vou entrar mais, porque agora que tá melhorando aqui a coceira. Tá bom lá, Tetê? Quer ir no banheiro? Peraí que a mamãe vai pegar a chave. Molhou tudo. Isso é uma cachoeira muito quente. Enxuga aqui, ó. Enxuga. Não, depois vou ir lá. Mas enxuga. Quer enxugar, não? Enxuga a mãozinha, o rostinho. Ó aqui, alergia, ó, amor. Tá gostoso, mamãe? Mas depois compensa, depois que chega, né? Ixi, mamãe nadou tanto. Depois compensa. Vou te ensinar. Sabe o que ela falou? Pega lá um pouquinho de água, eu vou te ensinar. Vai ensinar o que, Tete? Põe sol. Vamos lá na vovó. Gente, acho que vai chover. Olha lá, ó. As nuvens carregadas. Mas eu não tô achando ruim, não. Não tô achando ruim. Eu já tô com vontade de ir pra casa. Pra casa, sim, lá pra nossa casa. É muito bom. Mas eu não gosto muito, assim, de ficar na água, porque depois sai da água, aí fica aquele pica-pica de sal. Eu fiquei toda piricada mesmo, coçando, com coceira. Poxa, pobre, né, gente? Nunca vai no mar quando vai, né, Teté? Teté tá aproveitando, aproveitando. Tô querendo ir lá naquelas rochas ali, o vovô já tá lá, já. Querendo ir lá. Simbora. Frio, mamãe? Simbora, caminhar um pouquinho pela areia da praia. Bom demais, olha que coisa linda. Que coisa perfeita de papai do céu. Lindo demais. Olha aqui, Niel. Que lindo, gente! Que lindo! Lindo demais. As conchas, gente, olha só que lindo que é. Olha, esse lado aqui é muito mais, olha, lá é bem fraquinho, tá vendo? Ó, aquele lado lá é bem calminho,
Esse lado daqui já é bem mais forte as ondas. E olha essa mata, que linda! Que linda, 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 linda. Lindo demais. A família tá ali, ó. Um pouco da família, né? Tá escondida atrás das bolsas. Gente, já tá no final de tarde, um dia inteiro na praia. Almoçamos uma moqueca
E eu gravei muita coisa, então provavelmente nos outros dias eu acho que não, né? Eu não gravarei mais tanta coisa, porque praia é praia, né? E se tiver mais coisa assim de novidade, eu mostro mais. Vai ter uma novidade bem legal no sábado, bem legal, viu? Minha sogra tá ali no celular também. Meu sogro tá tirando cochilo, peraí que eu... Aquele do filme que eles pegaram na mão dele pra assinar o cheque. Dormir, rapaz. Eita, arruma uma sombrinha, uma caminha boa, como é que não dorme? Não, Tete, não faz isso não. Vai ter que tomar banho no chuveiro ali, ó. Vem cá, vai lá tirar a areia no chuveirinho. Tirar a areia. É areia que não acaba mais. Você gostou, Tete? Muito, mamãe! A cara disso! Amanhã tem mais da minha praia! Não, não, Daniel, vamos dormir que amanhã mãe, então tem deixa praia! Na piscina. Vamos ver quando a gente chegar lá o que, que vai acontecer. Banha um pouquinho! Cadê minha sandália? Pega ela mesmo, por favor! Deixa a mamãe filmar ela agora quentinha, mamãe. Quentinha, cansada, peta, já tá ficando peta. Já tá ficando peta. Quentinha. Barco. Cadê? É o barco, mamãe. Pega seu baldinho pra gente ir. Cara dele. Ai, ai. Ué, Daniel. Quer dormir aí? Ué, Daniel. Não quer ir embora, não? Ruazinha da Praia da Concha. Aqui é a entrada da Praia da Concha. A Praia da Concha. E a gente tá indo embora da Praia da Concha. Todo mundo já conchado. Todo mundo já conchado da Praia da Concha. Você gostou, Tete? Gostou, mamãe? Noite de Itacaré. Primeira, não é segunda noite de Itacaré, né? Só que Lê. Ontem a gente chegou e foi comer Lê. E dormir. Todo Lê. Mundo morto água. Da viagem. Água. A piscina hoje, gente, tá limpinha, que foi limpa hoje. Ontem Lê. Choveu, anteontem tinha chovido, então tava imundo. Aí o dono daqui Lê. Veio hoje limpar a piscina, a gente ainda Lê. Não entrou. Oi. Olha aqui, a água tá um pouquinho geladinha, mas tá um pouquinho morninha. Amanhã a gente toma banho de piscina, então. Ei! Gente, a gente chegou, fiz um cafezinho, aquela hora que chegamos da praia, fiz um cafezinho, fui lavar roupa. Lá no fundo, amanhã eu mostro pra vocês. Eu não vou agora porque lá é escurinho, não vai ficar legal aqui a imagem. Tem uns varais, tem um tanque bem judiado, bem largado, sabe? Fui pra lá lavar todas as roupas. Desde o dia que a gente saiu de casa, já tinha uma sacola de roupa suja. Falei, não vou deixar acumular, porque a gente vai ficar aqui muitos dias, né? Então falei, não vou deixar acumular não, porque senão... Como é que vão botar com uma sacola de roupa fedorenta pra casa? Ficar com amontoando aquele monte com roupa suja. Cheguei do jeito que eu tava, fui lavar roupa. Lavei um bocado de roupa na mão, porque não tem tanquinho, não tem máquina, nem nada na casa. É num tanque bem judiado mesmo. Depois eu mostro a área do outro lado pra lá, é um pouco largado, sabe? Tem um banheiro até bom, só que tava sem porta. É, tá sem porta, tava todo sujo, largado. A gente deu uma geral lá, eu e Davi lavamos, porque é um banheiro mais isoladinho, pra quem tem certas dificuldades em usar banheiro no meio das pessoas assim, né? Com muitas pessoas em volta, então pra mim é muito bom. É, aí Hilbert deu uma improvisada numa porta, pegou aquele meu pano de mesa que eu trouxe pra usar como pano de praia e usou como cortina de banheiro. E eu espero depois usar ele como pano de mesa de novo. Julguem-me. Eu espero não estragar, gente. E agora, depois de tudo isso feito, fiz um cafezinho, tomamos um cafezinho gostoso. A gente vai andar a pezinha, na pezinho, pela cidade, ver pracinha, ver onde é a igreja, já conhecer o caminho, né? Eu ainda não fui para essas partes aí. Na verdade, andando em Itacaré, a gente só foi na praia mesmo hoje. Então, a gente quer ver onde tem um mercado. Minha sogra já foi no mercado ontem, já fez algumas compras pra gente usar aqui na casa. Mas eu fiquei aqui, não fui. E agora a gente vai ver se tem onde é que tem um mercado, comprar umas frutas. Dá uma rodopiada por aí. Vai eu, meus meninos e minha sogra. Acho que andando. Tá bom? Então, vamos conhecer...
noite. Tá a galera chegando ali. Bora. Olha, gente, que lindo! Que lindo! Quantos barcos! Aqui é o centro. Já achamos a igreja! A igreja ali, você está procurando a igreja católica? Ah, é. É aquela lá. A feirinha é aqui, Ana, ó. Só que tá fechado. Achamos a igreja, só que tá com um som bem alto aqui. Eu vou tirar o som, não vou ficar falando não, senão dá direitos autorais. Eu só vou mostrar a igreja por fora pra vocês. Fechado, então não tem muito o que ver. É isso aí. Estamos andando. Agora vamos dar procurar a feirinha. Mas eu acho que tá tudo fechado também hoje. Tem umas barraquinhas por aqui, mas tá tudo fechado. Ai, tô cansada. É longe, gente. Não é pertinho como eu pensava que era da nossa casa, não. Olha, e a igreja é bem de frente pra o rio. Ó, bem de frente. Ali é a igreja, centenária, depois eu vou mostrar ela por dentro para vocês, quando eu vier aqui de dia, e ali fica o rio cheio de barquinho. Hoje tá fresquinho, tá ventandinho, eu acho que não vai chover hoje não, o céu tá bem estrelado. A família tá ali.
supermercado. Mateus 1, ó, já tá achando tudo. Dona Ana, vai que vai, ó. Ninguém segura. Vai que vai. Ninguém... Sai tu com ela. Ninguém segura, não. Eu também não aguento, não.